O presidente do Barcelona, Josep Maria Bartomeu, se reuniu nesta quarta-feira com Jorge Messi, pai representante do Camisa 10 do clube catalão, em um encontro decisivo para a permanência do craque e disse que não tem a intenção de liberar o argentino. O encontro foi cordial e durou cerca de uma hora e meia e incluiu o irmão de Messi, Rodrigo, e seu advogado, além de um diretor do Barça. Mesmo com o desejo de Messi em deixar o Barcelona, Bartomeu deixou claro que não abre mão da multa de 700 milhões de euros, mas disse que o clube está disposto a renovar o contrato do craque até 2023. Ele ainda pediu a Jorge que convença Messi a ceder e se apresentar ao técnico Ronald Koeman. Antes da reunião, o pai de Messi disse que dificilmente o filho permaneceria na equipe espanhola. Apesar do imbróglio, a imagem do astro foi colocada nesta terça-feira como destaque da campanha de venda das camisas da próxima temporada. Segundo fontes consultadas pela F, a presença de Messi nas publicidades é intencional e visa mostrar o jogador como símbolo para o próximo ano.